quando a ajuda de Deus, primeira epístola do apóstolo João, capítulo 2, primeira epístola de João, capítulo 2, quase no final da Sagrada Escritura, o quanto o Apocalipse. Eu não construída
afrouxamento a respeito da Santa Doutrina. Muitos lugares onde se fala do nome de Deus e de Jesus Cristo, pecado é até aceitável. E se busca justificativas, interpretações, a doutores na palavra de Deus, homens que estudaram, pedindo conhecimento para ler até na língua original em que foi escrita a palavra de Deus. E acham justificativas para acomodar o pecado dentro da igreja. E entre nós alguns também desavisados, distraídos. Por não ser possível compatibilizar as obras da carne com as obras do Espírito. A salvação da alma. Sem tirar o pecado da vida do homem. Ou pelo menos sem tirar todo ele. O que nós lemos é a palavra de Deus, não é a visão de um estudioso, de um doutor. É a palavra sendo boca de um apóstolo de Jesus Cristo. Eu andou com ele, aprendeu dele. E o mandamento que nós recebemos, recebemos desde o princípio. A palavra que ouvimos. A palavra não muda. A interpretação dela na mente dos homens muda. Mas ela continua sendo a mesma. A palavra de Deus é a verdade. E aqui está escrito, se alguém diz que ama o Senhor, mas não tem os seus mandamentos, não está na verdade. Porque não é possível amar o Senhor e rejeitar o seu mandamento. Amar o Senhor e amar o mundo. E aqui amar o mundo, vamos entender. Né? O nosso dever é amar a todos os homens e mulheres. Porque não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Fala que a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida. Isso são coisas próprias do mundo. Quando fala mundo, fala o pecado. A exortação é não amar o mundo, nem o que no mundo há. E se nós acharmos um jeito, nós, na nossa loucura, de enganarmos a nossa consciência, e nos convencermos de que pecando nos salvaremos, isso não vai mudar a verdade de Deus. Você pode se convencer, mas você não convencerá o Criador, porque Ele sabe o que te ensinou, glória ao nome do Senhor. Ele sabe o que nos ensinou. Quem não tem os mandamentos do Senhor, quem ama o mundo, está em trevas. Ele não sabe para onde ele vai ir. Ora, irmãos, a pessoa está num lugar aí e não há luz alguma. Que direção ele toma? Ele não sabe nem para onde ir. Não enxerga nada. Não tem um norte. Não tem um alvo. Mas quem está na luz sabe muito bem para onde vai. Então vigiemos, amados, para não nos enganarmos a nós mesmos. Porque o tentador, a intenção dele é nos enganar. A intenção dele é mudar o nosso entendimento, nos desviando da pureza, da verdade e da palavra. É como ultimamente o pecado se tornou tão comum e tão natural no mundo. Parece que um pouquinho de pecado entre nós não teria tanto problema, já tem tanto lá fora, um pouquinho só que não teria problema, não. Então, uma advertência da palavra, no céu não tem pecado nenhum, e é para lá que você vai. E se nós amamos o Senhor, ele não se cai no mandamento. O que diz a palavra? A respeito da santificação, o que disse o Senhor?
sede santos, porque eu sou santo. E a santificação em nós é operada pelo Senhor, pelo nosso clamor, pela nossa oração. O Espírito de Deus coopera conosco. Ele nos dá a virtude que nos falta. Ele acrescenta em nós os atributos espirituais que dão condição de guardar os mandamentos. Aquele que diz a respeito do Senhor: eu conheço Jesus Cristo, sei a história dele, sei a sua obra, e não guarda os seus mandamentos, diz a palavra, é mentiroso. Em nele não está a verdade. Mas qualquer que guarda a sua palavra, o amor de Deus está nele verdadeiramente aperfeiçoado. E nisto conhecemos que estamos nele. Se temos prazer de servir a Deus, se fugir da corrupção do mundo, do pecado, da concupiscência dos olhos, da concupiscência da carne, do desejo do pecado, porque é corpo de instinto dessa carne. Se fugimos da soberba da vida e temos nisto alegria, o amor de Deus está em nós verdadeiramente aperfeiçoado. Então não tem o mandamento do Senhor como um fardo insuportável, como o homem julga ser. Ser crente é muito difícil, é muito pesado, a doutrina é muito pesada. Pesado, queridos, segundo a palavra de Deus, é o fardo do pecado. O Senhor Jesus disse assim: vinde a mim, descansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu fardo, que é leve, e meu jugo, que é suave. E aprendei de mim, dizia ele, que sou manso e humilde de coração. Então, quando colocamos a vontade da nossa carne em oposição ao mandamento da palavra, parece que é difícil. Porque nós não queremos abrir mão do que é o nosso desejo. Nós queremos que a nossa carne continue fazendo o que fazia, mas queremos salvar também. Aí parece que é difícil encaixar. Por que Deus exige isso? Não podia salvar de uma forma mais fácil? Por que eu tenho que deixar isso, tenho que deixar aquilo, deve ir para o outro? Porque estas coisas não dizem respeito aos filhos de Deus. Não. O pecado não diz respeito aos filhos de Deus. Pecar é regra de Satanás. Santificação é regra de Deus Todo-Poderoso. Há uma oposição. E creiam, se o mandamento fosse um pouco menos restritivo à liberdade da nossa carne, ainda acharia que era muito. Ainda acharia que era muito. No jardim do Éden só tinha um mandamento e rompeu. Então, alguém quer servir a Deus? Eu amo o Senhor, meu Jesus Cristinho, eu quero ir para o céu, glória a Deus. Mas, Senhor, é tão difícil, né? Olha, ou vamos se calando, vai para a praia, ou bebendo cerveja nas calçadas. E eu passando de terno aqui no pé do igreja, eu sei cabelão que não venço cuidar, pentear, embaraça. É. Aqui a palavra. Guardar o mandamento é um prazer para
a mim? Ama o Senhor e o amor de Cristo está nele aperfeiçoado. Aqueles em cujo coração o amor de Deus, o amor de Cristo não está verdadeiramente aperfeiçoado, ali há uma guerra, uma divisão, um conflito, um conflito, uma resistência. E não é difícil aferir isso. O anúncio desta palavra, a leitura dela, gerou alegria e comunhão em muitos que estão aqui. Mas em alguns a leitura já trouxe pesar. E lá vem doutrina. O negócio é preparar que pela leitura do Senhor, hein? Você identificou se você tem comunhão com o Senhor, com os mandamentos dele ou não. Se você já rejeitou a leitura, imagina como é que está a tua situação. Você está como aquele que cometeu um pequeno delito e cuida que ninguém viu, de repente houve sirene de polícia. Será que descobriram? Não anda sossegado. Hoje o senhor tem que tirar esse jeito. Que não é jeito de servir a Deus, não. Que você pensa servir a Deus. Você não está servindo a Deus. Está servindo a tua carne. Ele diz o senhor, para a tua carne você já fez muito. Está na hora de mortificar ela. De anunciar aos desejos e às concupiscências dela. Para dar uma luz à minha palavra. E não adianta procurar alternativa, sabe, irmão? Não adianta procurar alternativa. Se você encontrar facilidade para ir para o céu fora desse livro aqui, pode acreditar, é engodo. Te enganaram. Se tem alguém corrigindo aqui, está ouvindo a palavra e já leva consigo uma fama de ouvir falar que aqui é muito dura a coisa, tem que me falar que não, o negócio é duro, o negócio é pesado. E você já está pensando em uma forma um pouco mais suave de caminhar para o céu. Você pode até achar o caminho largo, mas o próprio Jesus, sabendo da tendência, a inclinação da carne de querer largueza, ele deixou avisado lá, porque pode vir depois no fim querer dizer que não sabia, né? Estreita é a porta e apertado o caminho que conduz à vida. E poucos são os que encontram. Mas larga é a porta e espaçou do caminho que leva à perdição. E muitos são os que entram por ela. E sem dúvida, fazer tudo o que a carne quer, para a carne é melhor. Agora, a questão é que a carne ela é perecível, depois vai voltar para o pó, acabou. Morreu, pronto, a carne acabou. Se aproveitou. A alma que vai ter que dar conta depois, a alma. E se alguém diz que conhece o Senhor e não guarda os mandamentos, é mentiroso. Por isso disse o Senhor que naquele dia vai dizer, muitos dirão, em teu nome fizemos isso, e o vai dizer o quê? Apartai-vos de mim que eu não vos conheço. Porque para que também me pedirem. Ah, irmãos, não se deixe iludir por fábulas, por historinhas que os homens contam. Porque se alguém te disser que pode fazer isso e aquilo que é errado lá, mas que Deus não faz conta, mas se pecar, tem um advogado que é Cristo. Está aqui, ó. Algo pega isso aqui. Então, se eu pecar, Cristo é meu advogado. Irmãos, desde quando o Senhor morreu toda a liberdade para nós pecar e ainda defender o nosso pecado diante de Deus? Alguém morreu por vocês, para vocês continuarem pecando e eu continuo defendendo vocês, hein? Peca à vontade aí, que eu sou advogado. Bom, tem influência no céu, com o Pai? Se você pecar, sou todo advogado. Você encontrou essa liberdade na palavra? Isso aqui, irmão, é pecados não graves, erros. Por falta de luz, de sabedoria, de força no momento.
Vamos pedir misericórdia e Cristo intercede por nós. Agora quem se acomoda no pecado, Cristo é meu advogado, velho. Cristo é advogado diante de Deus, oh Pai, não é de porta de cadeia, não. Ele não se fica na porta da cadeia só esperando você ver o sujeito lá. Estou aqui, estou de advogado, estou aqui à disposição. Não defende verdade, defende justiça, não. É ganhar uns trocados só. Bom, é a profissão, nós estamos criticando, mas é só para fazer comparação. Cristo morreu para te santificar e vai justificar o teu pecado depois de ter te justificado diante do Pai com o sangue que verteu na cruz para te resgatar. Queridos, é a Santa Palavra. E alguns precisam acordar. Você vai indo numa marcha, estou servindo a Deus. Deus me chamou, glória a Deus. Tantos anos de caminho, mas anda na verdade da palavra. Glória a Deus. Você tem prazer na palavra de Deus, no mandamento? Tem prazer mesmo? Tem hora que você pode arrepender, você prende, irmão. Quase arrepende. É uma que quase arrepende. Quando vê o que as outras estão fazendo, ela não pode. Quase arrepende. Ah, se eu não fosse crente. Ah, se eu não fosse batizado agora, ela está do jeito. Se esse pensamento toma tua mente e é de alguns toma, porque senão Deus não mandaria a palavra. O Senhor quer te converter aqui hoje. Se você não fosse crente, você não seria filho de Deus. Esses filhinhos aqui, ó. Filhinhos, não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Filhinhos de Deus. Mesmo apóstolo aqui fala, um outro ponto aqui diz, quem não é filho de Deus, quem está no pecado, é filho do diabo, né? Aqui na palavra. Ele não é para assustar ninguém, não. Se alguém assusta a palavra, você desconhece ela. Essa verdade nós ouvimos desde o princípio. E tem quem fala, meu Deus, que palavra é essa? Está na Bíblia. Você nasceu, já estava aqui. Você nasceu, você já estava escrito. É crente há tantos anos e assusta com a palavra. Que novidade é essa? Não tem novidade nenhuma. É a palavra que ouvimos desde o princípio. Mas como Deus já deu de pregar alguma vez, deixa eu trazer aqui. O mandamento, a doutrina, para pouco na meditação. As promessas que Deus faz, as profecias da palavra, estas se acampam na meditação, tá? Fica acampadinha ali. Senhor, a tua palavra, a tua promessa. Estou esperando o Senhor cumprir aquela profecia. Aquela palavra que o Senhor mandou. O Senhor tem que estar passando, estou esperando. Mas o mandamento. Todas as vezes que você tiver a ousadia de cobrar o Senhor que você não devia, é, mas Deus falou, você não tem liberdade de cobrar. Manifesta a tua fé e só. Mas se você achar que deve cobrar, depois passa Deus não faz nada, dá uma olhadinha para você e vê se você já chegou pelo menos perto do que ele requer de você. No teu interesse, hein? E se você chegar naquele que ele quer, ele tirará para o céu. E se você não chegar, é você que vai ficar. Não é que ele não quer que ele vá, você não vai. Santo é o Senhor. É melhor viajar, sabe? No banquinho apertado, aí encolhido, e chegar no destino que é o desejado, porque ah, não, muito apertado, não entra, não. É, tá aí pequeno, apertado, nem ar-condicionado. É a palavra. Olha aqui, aquele que diz que está nele, no Senhor, também deve andar como ele andou. Irmão, estamos longe de andar como ele andou. E estamos achando que está bom. Se está nele, deve andar como ele andou. Como é que ele andou? Em santidade. Humildade. O exemplo de humildade. Desprendimento. Caridade. Compaixão. Perdão. Senhor Jesus não critica.
criticava ninguém, não falava mal de ninguém. Censurou, você escreveu para dizer, mas censurou na frente deles. Até mesmo eles pediram, né, para provocando ele. Então, já que vocês querem ouvir a verdade, escuta aí, eles são hipócritas. Não entra no céu, não deixa de entrar. Ensina, mas não pratica. É igual aos sepulcros, caiado por fora, até bonitinho, mas lá dentro, o que é que tem? O Senhor não a desvia, ele perdoava, ele amava. E o mandamento do amor está de pé, irmãos. Não tem qualquer coisa para desagregada, desencontrada. Mulher vai dando de marido por qualquer coisa, marido vai dando de mulher por qualquer coisa. Filhos e filhas assim surgindo contra os pais. Egoísmo. Não é só por adultério que se erra diante de Deus, não. A caridade é mandamento. Perdoar é mandamento. E sabendo o Senhor que a carne, ela não gosta de perdoar, ele colocou até um limite para perdoar, para não falar que não tem limite, né? 70 vezes 7 no dia. Tem quem é capaz de passar 20 anos e não perdoa uma vez. Mandamento. Não vos escrevo um mandamento novo, mas um mandamento antigo que desde o princípio tivestes. E este mandamento é a palavra que ouvistes. A palavra que te converteu, irmão e irmã, te convenceu a deixar o pecado, a obedecer o mandamento do batismo, a deixar os vícios, aquele mandamento antigo. Ouviu desde o princípio. Ao estar dando uma recuada, e o que você jogou para fora, lá atrás, você estava dando recolhendo. Senhor, tira de mim, isso não me serve. Me liberta desse mal, me liberta desse mal. Agora, pois tem um certo arrependimento, você agora está pegando tudo de volta. O mandamento continua de pé. A palavra continua de pé. O compromisso de Deus com a igreja continua de pé. E essa palavra é um despertamento a nós todos. Porque um pouco distraindo, um pouco esfriando, já se ora pouco, já se congrega menos, já não se lê a Bíblia. E vamos nos tornando uma igreja apática. Sem brilho. Casas onde a presença de Deus não tem liberdade de manifestação, porque não tem coração disponível ali. Glória a Deus. Glória em nome do Senhor. Cristo morreu para nos transformar. Cristo morreu para nos salvar. Agora pega o Evangelho e faz dele negócio. O Evangelho agora é caminho para a cura, é caminho para a prosperidade, não é caminho para a salvação nem para a santificação. Prospera é o que estão pregando lá fora. Vamos botar um discurso aqui também, é isso? É isso que você quer, irmão? Falsos mestres para fazerem discursos bonitos e entrem bem pelos teus ouvidos, não contrariem a tua carne, você seja capaz até de aplaudir. É isso que você está buscando. Não será aqui. E as visitas que estão aqui congregadas hoje, se o teu foco, a tua intenção é só melhorar de vida,
é só alcançar uma cura, não é aqui o teu lugar. Mas se o desejo do teu coração é salvar a tua alma, você entra pela porta certa. Querendo Deus ser libertado, te libertará. Mas se ele não te libertar a carne, ele te salvará a alma. Deus entra na vida do homem e da mulher para fazer diferença. Fazer diferença. Como é que se sabe que uma casa outrora abandonada, agora tem alguém tomando conta dela? Casa abandonada, se sabe fácil do que abandonada. Junta mato no quintal, papel jogado no chão, uma camada de sujeira no piso desse tamanho lá na calçada. Quando alguém entra e toma posse daquela moradia que estava desocupada, ou às vezes ela tem uma vida por algum para depredar, para subtrair alguma coisa, não é ele tomar posse. Mesmo que de um dia para o outro não se note que mudou, aos poucos vai se percebendo. Ela limpava o mato da calçada aí. Da Débora até agora, dentro da casa, limpava o vidro lá, tinha uma camada, uma crosta de sujeira. Estou vendo movimento lá dentro. Tem luz acesa lá dentro, olha. O novo morador vai trabalhando, restaurando o que precisa restaurar, trocando o que precisa trocar. Ninguém, quando compra uma casa, reforma tudo em quem tem recurso. Troca a porta, troca a janela, muda a fachada, troca o portão. Quem passa admira, olha. Olha o capricho da pessoa, olha aí, essa casa estava abandonada, olha que coisa bonita. Isso é espiritual. Deus, quando entrou na nossa vida, deu tanta coisa fora do lugar. Era mato no quintal. Uns bichos meio peçonhentos por ali também. Tem um animal que está aqui que provocava até medo nas pessoas. Está no instinto que tinha. Mas o Senhor entrou. Ele está nos transformando. E não adianta falar para ele: o Senhor está bom. Ele é exigente. Tem bom gosto. E tem recurso. Glória. Para que tanta coisa? Para que tanta coisa? Creio pela inspiração do Espírito de Deus que a igreja está alcançando a compreensão do que Deus está dando aqui. Aí se alguém diz assim: para que tanta coisa, tanta doutrina, tanto mandamento? Sabe o que é isso? É o dono ornamentando a propriedade dele. Sabe como é que vai ficar bom? Quando ficará bom? Quando o Senhor tirar o que é próprio teu e fizeram manifestar em você porque é próprio dele. E ele vem com amor, com misericórdia. E quanto mais você se aproximar do que Deus quer, mais glória Deus manifestará na tua vida. Mais glória Deus operará na tua vida. Como eu disse, que custe um pouco de sacrifício. E pena que vale a pena. Glória a Deus. Porque para Deus assumir como sua alguma coisa, irmão, presta atenção. Deus se assumiu, irmã, irmão, como filho dele. Você tem noção do que é isso aí? Deus se apresenta para as hostes da maldade como filho dele e filha dele. Ó, é meu. Glória a Deus. Não envergonhe o Senhor.
fica bonita, irmã. Irmã. É um exemplo bem básico do cotidiano aí. As irmãs vão falar assim, né? Depois alguns irmãos também vão falar assim, tenta. A irmã está lá em casa despreocupada, e não tem ninguém assim aqui, mas às vezes acontece, né? Da correria da vida, dos filhos, e aquela coisa toda, e a casa está desarrumada. Não fez faxina. O chão está meio cebosinho, poeira na mesa, a pia, a louça amontoada, e de repente chega a visita de surpresa. Uma maravilha, né, irmã? Você abre a porta na felicidade, chega na hora certa, abençoado, entra, entra, abençoado, chega na hora certa. Se você puder se receber na porta, não deixa nem olhar para dentro, não é? Porque você não quer que orem e o que é teu não está cuidado. Mesmo que haja um motivo justo para isso, houve uma razão para que não está daquele jeito. Mas é desagradável, não é, irmão? Que impressão que vai levar de mim? Vai pensar que eu não vim para casa. Vai pensar que eu não lavo a louça. Não é, irmão? Mesmo caso. Eu ia para te visitar. Eu abri o portão está emperrado. Entra para dentro do pé, só no piso solto do chão. Vai sentar na mesa lá para tomar um café, a cadeira nheque. Você clamou na mesa para a cadeira não desmontar com a visita em cima dela, né? Não te provoca um certo rubor? Não te causa um certo constrangimento o que é teu ser encontrado numa condição tão descuidada? Tinha que vir justo hoje. Por isso é que Deus manda nessa palavra: se para você não é agradável que o que é teu seja visto descuidado, para Deus o Criador, perfeito nas suas obras, que te assumiu como filho e filha. Fica bonito. Você dizer, eu sou do Senhor. E alguém olha para você. É grande mesmo. Louvado seja Deus. Fica bom para o Senhor. Para quem tem noção do que é a palavra, é capaz de alguém até te censurar. Para olhar. Mas você está meio fora, não está não? Um crente fala o que você fala, uma crente faz o que você faz, andar com essas roupas que você anda aí, está meio fora. Se tem uma coisa que o mundo sabe, é o que nós devemos fazer. Não fazem, mas sabem cobrar. O irmão se torna meio popular, né, entre os amigos do trabalho ou da faculdade. É. Bebe junto, faz gracinha junto, passa uma moça na rua, olha, brinca. É possível que alguém tenha que você mesmo também. É isso, né? Mas irmão das irmãs, que hoje em dia a vergonha está acabando do lado, né? Está até suave, né? Está até suave. O amor de Deus está em nós ou onde está? Nós amamos ao Senhor ou não amamos? Amamos ao Senhor ou amamos a nós mesmos? Quem for amante de si mesmo não entra no céu. Porque para entrar no céu é pré-condição renunciar-se a si mesmo. É uma palavra que eu ouvi desde o princípio. Jesus falou para mais de 2000 anos, né? Se alguém quiser vir após mim, renuncie-se
ser assim mesmo. Não, eu quero ir após Jesus, mas quero levar meus pecadinhos comigo. Ele é advogado, né? Ele me ajuda com o Pai. Minha renúncia, onde é que vai parar? Se você cuida seguir Jesus e não renuncia ao pecado, perdoe a franqueza, mas usando o texto da Sagrada Escritura, você é mentiroso e mentirosa. E o amor do Pai não está em ti. E se você se ofender, eu vi essa palavra e disser, não volto nunca mais aqui, não tem problema, você já ouviu. E se a tua Bíblia for igual essa aqui, quando você abrir ela aleatoriamente e ganhar aqui no pulo, não, lê. Lê. Deus é amor, Deus é misericórdia. Quem crê em Deus, não perde. Quem serve a Deus nasceu para vencer. Para vencer o pecado. Tem muita gente iludida no mundo, e muito sinceros. Sinceros, eles cuidam de estar servindo a Deus. Mas se o condutor é cego, os conduzidos vão atrás do cego. E aqui, amados, tem ninguém tão não tem é difícil até falar assim, eu estou convidado, nossa, é incorreto, faz. Irmão, a pessoa que não enxerga, ela não pode guiar os outros. Ela pode fazer outras atividades, mas ela não tem condição de guiar porque ela também não sabe, ela não enxerga. Ela precisa ser conduzida. O cego, o que não enxerga, se alguém pegar no braço e auxiliar. É uma caridade. Mas não tem como ele dizer para uma multidão, me siga por aqui que eu só estou indo. Espiritualmente é isso. Quem nega a verdade da palavra, quem desconduzir o povo, é condutor cego. Espiritualmente. Está em trevas e não sabe para onde ele vai ir. Mas com uma multidão atrás. Venha para mim. Vou levar vocês para o céu. Sem santidade. A igreja que é muito rígida, muito severa. Os pregadores não têm dó do povo, fica lá. Por doutrina, doutrina. Mas que não tem misericórdia do povo. Não, a doutrina. Quem escreveu isso aqui? Está escrito aqui, apóstolo João, que andou com Jesus. Senão não ficava nessa verdade, qual que nós vamos pregar? Por que nós vamos achar a verdade? Nos livros dos teólogos? É? Mas tem um teólogo, é até filósofo, sabe isso, sabe aquilo, e ele disse que não tem problema. Pois bem, vai fazer. Pode ele parar, você fala também. Nós preferimos seguir Jesus Cristo, porque ele mesmo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. E Paulo já advertindo dizia: se alguém vos anunciar outro evangelho diferente do que temos pregado, seja anatema. Ele não tivesse um anjo do céu pedindo coisa diferente do que está na Bíblia. Não creiais. E a palavra diz que Satanás transfigura em anjo de luz. Bom, ele era querubim ungido. Nós estamos numa batalha espiritual, igreja. Então você usa uma palavra, mas isso aqui não simplifica não, hein? Simplifica não. É, o irmão lá hoje estava bravo, o irmão hoje lá pegou para bater. O irmão, não é não. Hoje Deus está abrindo os teus olhos, porque aquele que enganou anjos do céu está te enganando também. E se anjos que deram ouvidos à voz de Lúcifer foram lançados do alto abaixo, como é que você vai subir lá dando ouvido ao mesmo? Ah, Deus. Anjo caiu! Você vai subir? Ah, mas o meu bispo, o meu pastor, o meu sacerdote lá disse que pode. Se anjo caiu, não se muda não. Carne sem santificação não subirá aos céus. Aliás, carne nenhuma vai subir ao céu. Mas a alma do santificado subirá. Glória a Deus. A palavra exorta a santificação diz textualmente assim:
sem a qual, sem a santificação, ninguém verá a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Quer se salvar? Os batizados, os não batizados, filhos de irmãos, visitantes que estão aqui, examine a palavra de Deus. Aleluia. Sai um pouco do salminho, e vem aqui, ó. Esta é a forma como a igreja de Cristo servia no princípio. O que você enxerga na igreja aqui ou qualquer outra, diferente do que está aqui, é porque o povo mudou. A regra está clara. É o mandamento que desde o princípio tivemos. Nas nossas lutas, nas nossas tribulações, nas nossas enfermidades, temos liberdade de ir aos pés do Senhor e de misericórdia. Se Ele fizer, glória a Deus. Se Ele não fizer, não são todos que Ele curará. Não são todos que Ele vai resolver todo o problema, não. Mas tantos quantos a Ele se chegar, com sinceridade e coração, todos Ele salvará. O Evangelho é o Evangelho de salvação. Essa é a palavra que Deus manda para nós. Defenda essa verdade, irmão. Defenda a verdade da palavra. Às vezes pode custar um pouco, pode gerar alguma incompreensão de algum. Os que perdem, então. O povo tem expectativas. Deus podia tomar mão numa profecia. Falar meu nome, falar RG. Profetizar minha libertação, a virada do meu cativeiro. O Senhor está profetizando a tua salvação. O resto vem tudo para trás. Está entendendo? Essa palavra aqui que sara a alma. E se você já tem prazer na doutrina do Senhor, no seu mandamento, nesse caso, Deus nunca desamparou em nenhuma sua palavra. No tempo de Deus, alguma obra se parar na tua vida. Mas nesse teste, nessa aprovação que você está passando, mostra caráter de cristão. Dignidade de cristã. Está entendendo, irmão? Orei, me guardei. E cheguei a Deus na hora, Deus não fez nada, também vou cortar meus cabelos também. Agora eu não quero saber. E você vai ganhar o que com isso? Vai provocar o Senhor? Está vendo, Senhor? Vai fazer seu ninho para ele? Já que o Senhor me atendeu? Agora, cortei. Agora, olha a roupa que eu estou usando. Sabe o que é isso aí? Infantilidade. Está entendendo? Glória a Deus. Agora também vou lá. Vou vender, né? Eu tenho vontade, fico aí no meio, passo vontade, Deus não faz nada. Se o céu for pouco, então Deus não faz nada. Agora, se o céu for muito, Deus já fez tudo. Você que não está fazendo nada. É, irmão. Glória a Deus. Se tempo houvesse, leríamos versinho por versinho, sabe? E bem-aventurado quem aí sentiu alegria nisso, ou glória a Deus. Que alguém tem misericórdia, Senhor, não deu nem dois, aí ele já está desse jeito. Outra vez nos escreva um mandamento novo, que é verdadeiro nele em nós, porque vão passando as trevas. Olha uma palavra dessa aqui, ó, no entendimento do cunhado aqui, passou a treva e vem chegando a luz, a compreensão. Glória a Deus. Aquele que diz que está na luz e aborrece seu irmão, até agora está em treva. Aquele que ama seu irmão está na luz e ele não é. E vamos pular aqui já para o fim, né, para não ficar muito, né, nos pichamos. Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Mas o que que há no mundo? Quer uns exemplos? Big Brother. Carnaval daqui uns dias. Novela mundana. Embriaguez. Cobiça. Cobiçar mulher que não é tua, cobiçar homem que não é teu. E
sabe que Deus não guarda até na igreja capaz de cobiçar. É isso. A maldição exagerada, infidelidade no matrimônio, infidelidade nos negócios, avareza, vaidade exagerada, culpa à própria imagem. Isso é o que está no mundo. Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se amar, não é difícil, não. Porque eu devia dizer, eu quero não ser amar, porque eu estava bom aqui, né? Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Por quê? Porque disse Jesus, Pai, numa oração 17 do livro de João: não te peço que os tires do mundo, mas que os guardes no mundo, porque não são do mundo, como eu do mundo não sou. E se orando no Senhor, anda como ele andou, não é? Obedecendo a Deus do Pai. E a vontade do Pai foi que ele passasse o que passou para nos salvar. Então, se você passar alguma coisa para se salvar, dê glória a Deus. O mais pesado, Cristo pagou por você. Se com obediência ao mandamento, você já acha muito enojado. Acorda. Está entendendo? Enojo é esse. Ah, mas não pode, não pode. O Senhor morreu para te salvar. Você está entendendo? Pega e repita. Ele morreu. Não foi assim, fuzilado aqui, não, não. Foi torturado, massacrado, crucificado, para pagar o teu pecado, o meu pecado. Agora fugir de vaidade, fugir do pecado, fugir da consciência da carne. Para mim isso tudo, meu Deus. Por que que não pode? Porque ele morreu por tua causa. Ele não tem o direito, direito de você, santificação e uma vida diferente da vida do mundo. Glória a Deus. Ele não tem essa liberdade, morreu por tua causa e se quiser, que vai ter que me agradar ainda, né? O dia que você depender do Senhor agradar a tua carne para te levar para o céu, ó, esqueça. Deus vai contrariar a tua carne nas inclinações dela para o eu, enquanto você existir. Pode estar velhinho lá, mas a mente funciona, né? Deus vai reprovar até teus pensamentos. Glória a Deus. Não tem vigor para mais nada, mas pensa, então o Senhor vai lá e censura o pensamento, para com isso. Glória a Deus. É. Glória a Deus. Essa é a verdade. Glória a Deus. Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, que é o desejo da carne do pecado, a concupiscência dos olhos, a cobiça, a soberba da vida, não é do Pai. Glória a Deus. Mas do mundo. Deus já deu isso no começo, não pertence para nós. Eu, o mundo passa e a sua concupiscência. Aí não desce? Passa, acaba. Mas aquele que faz a vontade de Deus, o que faz a vontade de Deus, está entendendo? Não é a tua, não. Deus fazer a tua vontade. É você fazer a vontade dele. Vamos colocar as coisas no lugar certo. Deus é Deus e nós estamos aqui para fazer a vontade dele. Se você tiver um desejo no coração e Deus se agradar do teu desejo, ele até cumpre o teu desejo. Porque não faz mal para a tua alma e cumpre o teu desejo, do que for bom aos olhos dele. Mas se ele não cumprir o teu desejo, ele não está aqui para fazer a tua vontade, você está aqui para fazer a vontade dele. E se não tinha entendido, está entendendo agora. Glória a Deus. O Senhor nos alistou para isso. O mundo passa numa concupiscência. Mas quem faz a vontade de Deus permanece para sempre. Mas então não morre. Esse corpo não morre, mas a alma nunca mais. Salta daqui para a vida eterna. Não vale a pena, irmão? Visita aqui para aqui, você que acha difícil ser crente? Ah, se eu batizar, não sei se eu aguento, não. Pecar, você aguenta, né? Por que que fazer a vontade de Deus é mais difícil que fazer a vontade da carne e pecar? Porque você fez escolhas. Você escolheu pecar. E depois que você escolheu pecar, deixar de pecar se torna uma vontade eterna. Escolha ser santo e pecar vai ser um aborrecimento para você. Deus que me livre, Deus que me guarde esse negócio.
É isso. Santo é Deus. Se tiver que se apaixona pelo Senhor. Se apaixona por erro, não. Tem alguém que é apaixonado pelas vaidades, pelo erro, e para ti, ah, não consigo largar. Não consigo. É mais forte que eu. Se é mais forte que você, é o demônio. É mais forte que você e resiste a Deus, é o demônio. Já tomou conta. Se você quiser se livrar, clama a Deus aí. Agora você vai ver que mais forte que você. E esse irmão, é Deus que manda essa palavra. Santo é o Senhor. Entendamos a vontade de Deus. Façamos a vontade de Deus. Porque servir a Deus de boca tem um punhado, mas de coração nem tantos. E Deus, eu nunca em conversa, ele vai lá no coração. Você olha até da glória para essa palavra, mas o teu coração está amarguradinho de ouvir ela, está dando glória quando passar a recibo que é para você. Vou dar uns glória, eu acho que é comigo, né? Glória a Deus, fala mais, né? Quem está do teu lado pode até cair na conversa, mas o Senhor está vendo que o teu coração não fala isso. Se não tinha vida aqui, hoje tem misericórdia. Descobri que tem que o Senhor me vem aqui para não cortar que onde ele estiver. O teu problema não é o homem que está aqui. O teu problema é a tua carne que não se conforma com as sãs palavras de nosso Senhor Jesus Cristo. Mas se você quiser ouvir uma conversa que te agrada, então vai nessa tarde e sim, tá bom. Vai desse jeito mesmo. Se você gosta de embriagar, embriagar. Se você gosta de cobiçar, mulher cobiça. Se você gosta de vaidade exagerada, gosta de ter culpa, aproveita. Se não é possível assim mesmo, pronto. Ficou contente? Misericórdia, isso não é possível, né? Depois de ver um negócio desse, então, se isso aqui não concorda com a palavra, onde é que está a verdade? Os espirituais aqui não se falam, olha, a partir de hoje vocês estão liberados para uma pecadinha, sabe? Um pouquinho, os espirituais até podem baixar a cabeça e para cobrar o teu sangue, senhor. Porque os espirituais têm o Espírito de Cristo. E o Espírito de Deus testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. Então, ó, não adianta ficar procurando para lá para cá, não, que nós vai achar alguém que te engane, hein? Você vai achar alguém que te engane. Está cheio de golpista para não. Vende casa aqui na deles, vende terreno aqui na deles, vende carro aqui na deles. E quem compra, paga. Acha que é. Apresenta o documento fajuto lá, né? Um carro que é dublê, vende. E está andando sossegadinho. E viaja para lá no dia para na Blitz. E vai lá, a autoridade policial dá uma examinada, pega lá, tem problema. Meu cara, esse carro aqui é dublê. Não, mas eu comprei, o pessoal vendeu para mim, então o documento aqui, ó, paguei. Mas infelizmente quem te vendeu não era dono. Se estão te vendendo no céu, a troca de dízimo e oferta.